Bom dia! Hoje é sábado, dia de meu aconchego e o programa está recheado de novidades para vocês. Está no ar o meu aconchego e não só aqui na tela da Band, como também nas nossas redes sociais. No nosso canal do YouTube, se inscreve, dá um like, fica ligadinho para receber todas as nossas notificações. E segue também o nosso Instagram, programa Meu Aconchego. Roda a vinheta, diretor! E eu vim trazer vocês para visitar um projeto que sai totalmente do convencional em iluminação. Um projeto pensado para pessoas com diferentes idades e uma biblioteca. Me acompanha. Oi! Oi, Bruna! Tudo bem? Tudo jóia! Vem conhecer pra gente bater esse papo com o público. Vamos lá! Inicialmente, eu noto aqui que você tem uma iluminação toda projetada em um estilo industrial. Já temos, então, um primeiro desafio. Com certeza, Bruna. Esse foi um desafio muito legal da gente resolver, porque como aqui no Instituto a gente não tinha forro, a gente resolveu deixar a laje e as vigas aparentes. Então, para isso, em todas as vigas, a gente criou sanca e conseguiu iluminar ela todas com perfil LED. A gente tem, entre essas sancas, alguns spots de destaque também. Outro ponto bacana, a gente tem umas iluminações pontuais, tanto no balcão da recepção, que foi uma luminária desenhada pelo escritório e desenvolvida pelos nossos parceiros, e alguns pontos também de destaque, como na mesa de pesquisa, onde tem os computadores e etc. Olha que legal, né? Quando eu cheguei aqui, eu tive a sensação que o espaço lhe favoreceu com relação à iluminação e vocês foram, assim, brilhantes na utilização dela. Mas como um projeto faz toda a diferença, né? Vocês criaram as sancas para poder favorecer essa iluminação. Com certeza. A gente criou a sanca para poder também aproveitar o pé direito, ter uma iluminação geral boa e alguns pontos de destaque decorativos bem pontuais, assim, nas tonalidades de cinza e preto. Certo. A gente sempre cria um gabinete, por exemplo, dentro de um espaço residencial, quando possível. Mas quando a gente fala de uma biblioteca, estamos falando de um público, assim, diferenciado. Porque dentro vasto. De uma casa, você tem uma família onde você está conhecendo ali totalmente o perfil. Sim. Não sim. É isso? Numa biblioteca, você tem senhoras, jovens, crianças. Uhum. A necessidade da luz, ela é diferente para cada um. Com então, certeza. Como elaborar um projeto de iluminação pensando nisso? A gente começou primeiro a pensar juntamente com a solução de layout e essa questão super importante também que você falou com o público. Porque aqui a gente tem os estudantes que vêm fazer consulta sozinho, às vezes a gente tem reunião de grupo. Então tem todas essas diferentes dinâmicas. Então a gente solucionou primeiro um layout muito participativo, como por exemplo, a gente está sentado aqui numa mesa que ela dialoga e é integrada também com esse sofá, que é um sofá ilha que cria ambiência para os dois lados. E do outro lado a gente tem a mesa de reuniões. Então a nossa maior preocupação foi, a gente quer criar primeiro uma iluminação geral boa, porque a luz ela vai ficar acesa o dia todo, então por isso que a gente resolveu essa questão geral, para a pessoa visualizar legal o livro, fazer pesquisa, fazer consulta com conforto, e esses pontos de destaque só quando ela tiver uma outra necessidade, ou uma pesquisa mais a fundo, a pessoa senta para estudar, então ela tem que ter iluminação boa para estar enxergando ali o que ela está fazendo naquele momento. Eu amei aquele cantinho. Ficou maravilhoso. Isso, daquela mesa redonda, assim, maravilhosa. Sim. Com a brincadeira que você fez ali. É. Como é que eu poderia chamar? Aquilo ali em cima, na verdade, é um mobile que a gente fez. Na verdade, a gente teve um parceiro, um design gráfico que trabalhou juntamente com a gente nesse projeto. Então, a gente pegou as cores que são vermelho, cinza, que já eram do Instituto e replicou no projeto. Então ele fez a criação daquele mobile para dar justamente essa questão lúdica e etc. Porque muitas vezes crianças também vêm aqui e tem livros para todas as idades. Livros de consulta, livros de pesquisa, livro infantil. Então a gente quis trazer um pouco desse lado lúdico também. E aquela mesa, como você falou, ela é bem bacana. Ela é uma mesa redonda, ela tem um recorte no meio, que é onde a gente subiu toda a parte de fiação, elétrica e etc. Porque muitas vezes a pessoa vem com notebook, com iPad, precisa estar fazendo ou alguma pesquisa na internet ou então uma reunião maior de grupo. Então, por isso que a gente fez aquele destaque lá do outro lado, para ser um lugar realmente onde as pessoas se sentissem à vontade, tirar foto, como a gente fala hoje em dia, instagramável. Instagramável. Né? E ficou muito legal, porque essa composição de tons vocês trouxeram, né? Para uhum. todo o mobiliário. Sim, e são tonalidades fortes, né? O vermelho é forte, ele tem muita presença, o cinza é forte. Então, a gente quis trabalhar justamente isso, nesses pontos de destaque do mobiliário. Uma outra parte legal também, já que a gente está falando do mobiliário, a gente aproveitou para fazer um banco curvo, que acompanha essa linguagem mais ou menos curva que a gente trouxe tanto para o balcão, tanto para ali. Ou seja, a pessoa pode sentar, pode deitar, pode ficar bem à vontade aqui. A nossa ideia era que a pessoa ficasse extremamente à vontade dentro do espaço.
E olha que bacana, estamos em uma biblioteca, né? É onde você vê que a necessidade da luz ela é muito grande e é onde vale aquela frase. A iluminação você não só vê como você sente, principalmente você sente, você não tem tantas luminárias expostas aqui, mas você tem muita presença de luz, com certeza. Não é? E você tem peças assim específicas, você tem peças de sobrepor, sim, que aparentemente o cliente olhando leigamente ele vai achar que não ilumina, e você vê que tem todo um estudo da potência da, luz através de uma luminária tão pequena, né? É, da potência, da questão do direcionamento também, então por isso que a gente trabalhou esses spots soltos todos direcionáveis, para dar um destaque mais na área, um destaque mais em outra área, e trazer justamente isso que você falou, esse aconchego, né, para esse momento de estudo, para esse momento de consulta, que é muito importante. A pessoa ter uma boa iluminação, uma coisa que não atrapalhe, uma luz com a tonalidade boa, com a temperatura de cor boa, né, a luz amarela, ela traz todo esse aconchego que a gente precisa. Não é uma luz que você vai olhar e que vai ofuscar ou que vai doer o olho, porque é um momento de permanência. Tem gente que vem para cá e gosta de ler aqui, gosta de ficar aqui, gosta de desprender mais tempo, tem gente que só faz consulta e vai embora, tem gente que marca a reunião, então ela tem que ser realmente confortável, como você falou, para todos esses tipos de pessoas e de ocasiões dentro da biblioteca. Exatamente, gente, a luz quente, ela traz conforto, ela traz aconchego, ela é muito boa para leitura. As pessoas, algumas pessoas, né, acham que a luz branca é que aquela luz branca cansa, sabe? Cansa. Ela é necessária para ambientes pontuais, ambientes hospitalares, com certeza. É isso? Com ambientes certeza. De fluxo de grande alimentação, para poder você manusear muito bem os alimentos, mas na maioria dos ambientes que você quer um tempo assim de conforto, de aconchego, e principalmente para fazer uma leitura, a luz quente ela é ideal, não é isso? Trabalhar com a luz amarela. As pessoas associam muitas vezes a luz branca, eu preciso enxergar bem, preciso enxergar melhor, eu gosto do ambiente muito iluminado, então eu quero a luz branca. E é totalmente o contrário, muitas pessoas às vezes questionam isso pra gente, não, a gente usa quase sempre a luz amarela, como você falou, só em questões muito pontuais mesmo que a gente tá usando a luz branca. Mas só que a luz amarela, ela tem esse conforto, ela tem esse aconchego, ela tem essa coisa gostosa aqui, que a gente tá batendo esse papo super, tipo, tá bem iluminado, a gente não tá incomodado por nada e tá super gostoso. Exatamente. Então é justamente essa sensação que a gente queria criar. Deixa eu falar uma outra coisa importante para vocês, quando a gente fala de personalização, dá para fazer isso nas luminárias, né? Sim, com muito certeza. Bem visto aqui. E para isso, a gente precisa contar com empresas que realmente possam trazer essa qualidade no acabamento. Uhum. Eu vou me referir aqui à Luminata, que é uma parceira nossa aqui no meu aconchego. Sim. E quando a gente fala de iluminação, a gente fala de Luminata, porque eles têm um setor apropriado para isso, né? Um setor técnico, arquitetônico, de projetos luminotécnicos, para poder dar todo esse suporte para nós profissionais. Com certeza, e não só na questão quando a gente desenha, quando a gente personaliza uma peça, a estética tem que falar alto, mas só que a questão da qualidade da luz é muito importante. Eu acho que eles são muito certeiros e eles direcionam a gente muito bem quando a gente precisa de uma boa iluminação. Eu adorei esse bate-papo, tá? Eu também. Precisamos nos encontrar mais vezes. Com certeza. Foi muito ótimo. Obrigado. Obrigado a vocês, Ana. Muito obrigada a vocês que estão em casa também. Fica aí ligadinho, curtindo, acompanhando o meu aconchego, que no próximo bloco temos muito mais. A Luminata desenvolve seu projeto de iluminação, automação áudio-vídeo, de acordo com a sua necessidade, pois a grande variedade de luminárias de designers nacionais e importados trará o clima ideal para a sua casa. Meu aconchego. Oferecimento Empório Magma. Alcance sua personalidade num piscar de olhos. Ogunjá. Há mais de 35 anos construindo sonhos. Estamos chegando em uma obra aqui em Guarajuba, onde nós vamos te mostrar o passo a passo. Quem sabe eu vou tirar as suas dúvidas de execução. Vem comigo. Oi, Murilo. Vim te encontrar justamente para você mostrar para quem está em casa o acompanhamento dessa obra. Vamos lá, Bruna, conhecer um pouco da obra, o passo a passo, em que estágio está, em que vamos entrar. Vamos lá conhecer um pouco.
Bruno, nós estamos aqui na evolução da obra, né? Tivemos aqui mês passado falando sobre a obra. A obra estava na fundação ainda. Exatamente. Instalação. Temos aqui uma grande evolução em um mês de obra. E está muito bonita, as paredes estão bem alinhadas. Parabéns, Murilo. Obrigado, Bruna. Isso é fruto de um trabalho em parceria com a equipe de arquitetura, a organização da obra, né? Você vê com a obra limpa, bem organizada. Estamos aqui na fase agora de subir as vigas, né? Que é uma fase importantíssima, seguir todo o projeto estrutural à risca, né? Uma outra observação aqui da obra é a questão dos pilares, né? São pilares esbeltos, né? Bem vibrados, né? A textura é uma textura lisa. Então, são pequenos detalhes que para frente não vai estar à mostra para o cliente, mas que tem que existir para ter uma segurança, uma qualidade na obra, né? A dificuldade sempre quando você vai executar um projeto como este é o posicionamento do terreno, né? Se ele é plano, aclive, declive. Então, quando nós chegamos aqui, encontramos esse terreno plano em uma localização perfeita, próximo ao mar e com desafios de logística por estar na área litorânea da capital. Estamos aqui com exatamente 30 dias de obra, né? Um desafio aceito pela empresa de engenharia, né? onde existe uma equipe por trás, todo o cronograma, execução, a utilização de técnicas corretas, de vibração, compactação, para a gente ter um resultado satisfatório. É bom também a gente ressaltar que todos esses pilares aqui, o posicionamento deles, foram pensados em projeto, até para redução de custo na hora da execução, não é isso, Murilo? Perfeito, Bruna. Quando existe o projeto estrutural, senta a arquitetura, a equipe de construção e o estruturalista para poder o projeto estrutural ser a forma mais econômica possível, né? E que não atrapalhe a arquitetura, né? Tem aquele ditado que o estruturalista sempre briga com a arquitetura. Mas quando os três sentam e falam a mesma língua, a gente tem esse resultado, né? Um projeto econômico, vamos dizer assim. Né, para a dimensão da casa, temos grandes vãos aqui, temos um vão aqui de área gourmet de 7 metros. Então, a gente conseguiu fazer isso com a estrutura reduzida. Isso, por ter sido bem pensado, né, bem planejado e, como você disse, justamente por ter essa conexão de parceria entre o escritório de arquitetura e a empresa de engenharia, né? Porque é quem vai nos auxiliar onde os pilares podem ser posicionados de forma que a gente possa ter a menor quantidade possível de interferência, né, na arquitetura. Isso, Bruna, perfeito, né? É a parte preliminar de iniciar a obra, né? A gente senta, discute a utilização dos materiais. Temos aqui a laje batida já com posicionamento da hidráulica, a elétrica, onde vai ficar o quadro de energia. Isso tudo é bastante discutido para que durante a obra a gente possa ter uma economia. Então temos aqui mais ou menos 400 metros quadrados de área construída. Então tudo que a gente consegue economizar para o cliente é satisfação para a gente também entregar uma obra boa, de qualidade e econômica. A logística aqui também dentro do condomínio, né Murilo? Porque a administração do condomínio ela já tem um relacionamento direto com as empresas que estão gerindo aqui as obras. E isso facilita muito, né? Porque o projeto ele tem toda a sua demanda, ele tem todas as suas plantas, ele tem também toda a parte que é relacionada à prefeitura, né, toda a documentação, mas que é uma responsabilidade do engenheiro que vai executar. Isso, essa comunicação, os respaldos técnicos, né? Porque existe, como falamos na outra vez que tivemos aqui, existe o código de obras da prefeitura e do condomínio. Então, esse código de obras do condomínio tem que ser seguido à risca, tem fiscalização do condomínio na obra, tá? Então, é importante ter uma empresa, ter um engenheiro, ter uma equipe por trás, uma equipe boa, uma equipe qualificada, que ele traga um bom custo-benefício. Né? Você constrói uma obra dessa aqui para 30, 40 anos. Né? Então, nada mais justo do que investir bem o seu dinheiro, né? Contratando uma empresa eficiente e num bom custo-benefício. E um grande desafio dessa obra é a logística, né? Tipo, por estarmos longe de Salvador, então temos que ter alojamento, organização, um pessoal especializado e disponível a aceitar esse desafio com a gente. É bom ressaltar que quando a gente fala de custo, a gente fala de um projeto bem elaborado e pensado junto com a empresa de engenharia, mas com materiais de qualidade, sabe? Materiais que vão deixar essa casa realmente válida, né? Essa casa com um custo-benefício realmente válido. É bom lembrar isso. Murilo, muito obrigada por esse bate-papo aqui. A gente vai acompanhar a evolução dessa obra, né? Que é para tirar todas as dúvidas de quem está em casa. Sim, Bruna. Próximo mês estaremos aqui novamente já. Muito possivelmente daqui a um mês, com as duas lajes,
né, para a gente ver o tamanho dos quartos, bem dimensionado, né, o tamanho dos ambientes, e vocês vão acompanhar aí. É bem importante essa, mostrar para você que está em casa essa parte da obra, né? Essa parte de ferragem, de cimento, de bloco, porque passo todo mundo a passo. Vê a coisa bonita, né? É, vê o piso assentado ali, mas isso aqui é tão importante, é mais importante que o acabamento, né? Onde traz segurança para sua casa e durabilidade. Então fica aí ligadinho até o próximo bloco, que o Meu Aconchego está aqui para trazer conhecimento para vocês. Os desafios diariamente, mas aqui na MSC Construções nós nos preocupamos apenas com entregar no prazo, com qualidade e a satisfação dos nossos clientes. MSC Construções, há mais de 7 anos projetando qualidade e inovação para sua construção ou reforma. Meu Aconchego, oferecimento MSC Construções, sua melhor escolha para construir ou reformar. Romanza Portinox, criando espaços únicos, ambientes memoráveis. E o nosso bate-papo hoje aqui é mais que uma troca de informação, né? Na verdade, você é que tem o domínio a respeito do assunto e toda a experiência e know-how do segmento de vidros, esquadrias, espelhos. E hoje nós queremos aqui falar um pouquinho para vocês que estão em casa sobre as portas de grandes formatos, que é mais que uma tendência, né, Joilson? Quando a gente fala que é tendência, não significa exatamente que é moda, mas é uma necessidade que a arquitetura abraça, né, de acordo com todo o sistema, com tudo que vem se construindo do que é moderno, do que é atual, do que é tecnológico. E as portas em grandes formatos, elas trazem amplitude, né? É, para a arquitetura é fundamental, porque você traz uma imponência no produto, né, que é a casa por si. E também não é um produto apenas para portas de entrada, mas também para portas internas, né? Portas pivotantes, e são materiais que vêm sendo agregados para essas portas, né, Joilson? Sim, Bruno, é como você falou, né? Hoje existe uma necessidade, não é questão só de moda, né? É uma questão de necessidade. Hoje nós temos, por exemplo, para esse tipo de segmento, as portas de grandes dimensões feitas de vários materiais, em ACM, em alumínio e vidro. E aí um dos materiais que está sendo muito usado hoje, que é um material que na verdade é utilizado há muito tempo, que é o ACM, o alumínio composto. E antes você utilizava ele para fazer comunicação visual, né? Fachadas, revestimento de parede, e que se descobriu que é um bom revestimento para ser utilizado em portas. E é leve, né? Porque as pessoas têm a sensação que são portas pesadas. Isso, justamente. Ela é também utilizada por isso, porque como é uma porta de grandes dimensões, hoje são utilizadas portas que vão de 3 a 6 metros de altura, por exemplo, né? E por ele ser um material leve, o alumínio composto, né? Esse material é bastante utilizado, porque ele traz uma leveza no manuseio, né? É um material também de fácil manutenção também e durável. Ele resiste ao tempo, né? Resiste a um pouco de umidade também, né? E ao salitre, né? E ao salitre também, né? Você tem alguns ACMs especiais para áreas litorâneas, por exemplo, né? E você tem fabricantes que dá de 10 a 15 anos de garantia nas chapas de ACM. Isso. É importante essa abordagem desse tema aqui, né, que o pessoal da produção do Meu Aconchego trouxe, porque a área litorânea está crescendo muito. Eu falo assim, as casas de praia principalmente, né? Aqui a gente está em Salvador, então a gente tem o litoral norte aqui com a Praia do Forte, Guarajuba, e são muitos empreendimentos que estão saindo lá, muitas casas, e todo mundo vem em busca da madeira, que é um material bem presente e marcante, mas agora substituindo pelo alumínio, que tem tons amadeirados e com leque assim, diverso de madeira, com veios assim, bem parecidos com as madeiras, o que é muito interessante, um excelente custo-benefício, porque a madeira você tem que fazer uma manutenção
né, de tempo em tempo, né? Ela pode pegar fungos, né? Ela pode pegar algumas outras bactérias que danificam mais a madeira e você tem que fazer uma selagem, você tem que fazer um tratamento. E com alumínio amadeirado você não tem esse problema. Isso, justamente, né? Você tem as portas de alumínio composto. Porque, na verdade, você tem as portas em alumínio composto, mas você tem outro leque de opções também, que é a própria porta de alumínio em lambri, né? Também o alumínio composto, por ele ser uma chapa dobrável, você consegue fazer uma porta praticamente toda lisa com o puxador que chama cava, né? Ou aquele puxador usinado. Já usinado na porta. Já usinado na porta. Mas você tem a opção também da porta feita em perfil de alumínio, né? Com os ripados de alumínio na cor amadeirada. E aí você tem diversos tons, né? Carvalho real, embuia, freijó. Então você tem um leque de cores quase que infinitos para poder fazer essas portas. Já isso é uma usinagem também, esse acabamento amadeirado no alumínio, né? É um material, na verdade, feito artesanal. Na verdade, a porta, por ser uma porta de alto padrão, mas o processo dele é, você tem que fazer toda a estrutura artesanalmente, fazer as dobras da chapa, fazer a colagem da chapa na estrutura de alumínio, mas é um acabamento que fica um acabamento perfeito e de alto padrão, mesmo sendo totalmente manual. Mesmo sendo manual. Isso. E as instalações muito complexas? Não, é por ser uma porta leve, né, o que você vai precisar é de andaime. Verdade. Né, são portas de grande dimensão, nada muito além do que você já tem comumente na obra, né? Você vai precisar de andaime, vai precisar de mão de obra qualificada para poder fazer isso. Aproveitando que a gente está falando sobre esse assunto de portas de grandes formatos, além dessas portas, né, que assim dão um valor enorme à arquitetura para os nossos projetos, é assim, perfeito, tanto externa quanto interna, nós temos também as portas deslizantes, né, de passagens, de correr, que elas também estão ganhando uma proporção maior na sua estrutura. Para trazer um pouco mais de leveza, na arquitetura isso é um apelo estético muito, muito interessante, muito bom, a gente amplia também o espaço e é uma tecnologia assim, que as empresas têm nos oferecido, né? Isso, antigamente você fechava os ambientes normalmente com uma porta de madeira, ou você fazia uma porta de MDF e revestia ela de espelho, por exemplo, ou você utilizava uma porta de vidro temperado, né? Aquelas portas comuns. Hoje não, você tem materiais de valor agregado, né? Melhor do que uma porta que você esconde, por exemplo, a gente tem uma porta lá especial, que você tem vidro duplo, por exemplo, você quase não vê o perfil, porque o vidro ou o espelho é colado dos dois lados e o perfil quase que não aparece. Aí você pode fazer com vidro pintado, pode fazer com espelho, com vidro refletivo, por exemplo, aquele tom mais espelhado, entendeu? Aí você tem as portas também com a estrutura de alumínio, o que acontecia muito há algum tempo para cá, Casa Cor São Paulo, na verdade há uns 4 anos, encher o mercado de porta, aquelas portas de alumínio com vidro canelado, por exemplo. Mas você não tinha um sistema próprio. Você utilizava os perfis da esquadria de alumínio interna e fazia uma adaptação. Hoje você tem os perfis próprios para uma divisória de alumínio, entendeu? Com os acabamentos discretos, com o encaixe correto do vidro, entendeu? Com a cor exata, então com um acabamento muito melhor do que a adaptação que se fazia anteriormente. Ah, Joilson, muito obrigada por esse bate-papo, tá vendo? É sempre bom te ter aqui no meu aconchego, porque é muito instrutivo, é muito informativo, principalmente para vocês, né, que buscam todo o conhecimento a respeito desse universo nosso maravilhoso da arquitetura e do design. Obrigada. Eu que agradeço. Home Vidros, né, bom falar, sempre presente aqui no meu aconchego, trazendo esse conhecimento. Um beijo grande, fica aí ligadinho que no próximo bloco temos muito mais. A sua casa ganhou um novo olhar. A Home Vidros representa a inovação no design em vidros para ambientes decorados. Somos especialistas na execução de projetos com espelhos, boxes para banheiros, divisórias de ambientes, envidraçamento de sacada e mobiliário de vidro. Executamos projetos diferenciados e sob medida. Veja a vida com mais transparência. Home Vidros, sua casa conectada a você. Acesse homevidros-ba.com.br e nos siga nas redes sociais. Meu Aconchego. Oferecimento Breton, sua melhor opção em imobiliário design em Salvador. Home Vidros, sua casa com mais transparência. Luminata, um bom projeto de iluminação você não vê, você sente. O
Projetando Sua Casa de hoje vem aqui lhe trazer mais informação. Estamos aqui todos reunidos no nosso escritório para falarmos com vocês que estão em casa sobre o que é o Cobogó. Você pode não estar ligando muito o objeto ao que de fato ele é, mas são elementos vazados que nasceram na década de 1920 e que com certeza vocês devem reconhecer através de grandes arquiteturas ou simplesmente dentro de projetos de interiores. Ele tem objetivamente a função de transmitir a passagem da luz e muitas vezes também de trazer a ventilação externa para dentro de casa. É isso, Carmen? Isso, Bruna. Como você falou, ele foi criado na década de 20 em Recife e é um símbolo da nossa arquitetura nacional, né? Ele, o tijolo furado, como ele também é chamado, o elemento vazado, ele originalmente era feito de cimento, mas hoje nós encontramos ele com diversos materiais. Ele foi muito usado na arquitetura brasileira modernista na época, na década de 50, de 60. Inclusive, ele teve como um grande alavancador de seu uso Lúcio Costa, que foi o arquiteto do plano piloto de Brasília. Ele também aparece com bastante relevância em alguns projetos de Oscar Niemeyer. Então, por ele ser esse material versátil, com padrões e desenhos inspirados na natureza, nas formas geométricas, ele tem seu uso até hoje como uma tendência arquitetônica. E a forma mais tradicional de utilizar o Cobogó é para separar ambientes, principalmente naqueles que a gente precisa manter uma boa iluminação e ventilação. Ele acaba sendo uma ótima opção para apartamentos pequenos no estilo loft, estúdio, porque ele consegue dividir os ambientes e ao mesmo tempo manter uma integração dos espaços. E é importante salientar que, por se tratar de um elemento vazado, ele não pode receber a função estrutural. Exatamente, Thiago. E uma outra questão também bem importante é em relação aos materiais. Como o Carmen falou, né, o mais comum é em cimento, mas a gente tem diversas, uma série de alternativas sofisticadas para a gente utilizar, como por exemplo, cobogôs em cerâmica, em concreto, em vidro, em gesso e até mesmo em ferro, por exemplo. Mas a gente tem que escolher esses materiais focando principalmente no objetivo, né? Porque, por exemplo, um cobogó com estrutura de ferro e madeira, ele vai reduzir a luminosidade, né? Mas ele vai manter uma ventilação, um conforto térmico. Então, por exemplo, seria perfeito para uma varanda, né? Onde a gente vai bloquear a entrada da luz, mas a gente vai conseguir manter uma ventilação sem deixar o local abafado. Interessante, Fernanda. Mas como todos os materiais, existem vantagens e desvantagens. O cobogó tem formas, texturas, cores muito diferenciadas. Isso é uma vantagem. Existe também a questão da amplitude dos ambientes. Com o cobogó você consegue fazer e manter essas amplitudes dos ambientes. Agora, existem também muitas desvantagens. A limpeza e manutenção deve ser feita rigorosamente. E é preciso também escolher modelos que garantam a ventilação e iluminação da forma mais correta possível. E você pode utilizar o cobogó em diferentes ambientes da sua casa. E uma delas é a sala de jantar e a sala de estar. Você pode promover essa divisão de estrutura de cobogó. Vai deixar sua sala ainda muito mais estilosa, mais ampla e mais requintada. E um outro ambiente que você vai concordar comigo, que é um dos ambientes em que você mais precisa utilizar, que é na área de serviço. Sabe aqueles empreendimentos em que muitos são entregues, em que a cozinha é integrada à área de serviço? Então, você jamais quer deixar ali à mostra uma roupa estendida, uns materiais de limpeza à mostra. Então, o cobogó é totalmente utilitário para poder você fazer essa divisão entre esses ambientes. Gostaram do Projetando Sua Casa de hoje? Recheado de dicas, não é? Essa aqui é a minha equipe, profissionais, arquitetos, designers de mão cheia, preparados para poder te atender e me ajudar aqui a tirar as suas dúvidas. Fiquem ligadinho no meu aconchego. E não esquece, acompanhe as nossas redes sociais, o nosso canal do YouTube, programa Meu Aconchego. Se inscreve, dá um like, onde você irá receber todas as nossas notificações. Gostaram do programa de hoje? Eu espero que sim. É preparado com muito carinho por nossa produção. Eu te aguardo aqui no próximo sábado, no mesmo horário, ligadinho aqui na tela da Band. Acompanha também as nossas redes sociais, o nosso canal do YouTube, programa Meu Aconchego, e o nosso Instagram,
Te aguardo. Um beijo grande, excelente final de semana.